As nossas filhas, mano. Eu nunca me amo mais uma, mas isso que eu me era cucurança. Ei, doce, como? Caso uma, é grande, maruxa. Tu faz babalote, se só ia. Do que queres isso? Que vai fazer na grana, Luís Senhor, se fez? Senhor, tu foste para a Rússia, não sei, se o dia que eu fosse para a Chávez de Guerra. No que é isso, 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 a louco está para a Negra. Deixa eu ver agora, senhor. Leitchenik Petrigue. Leitchenik Petrigue, lá de CDT. Tu fode lá, Chenik, irmã, buguei. Tu vai enfiar que eu jogo a Negra. Chenik, cobes, cobes. Olha lá, dos outros, nem vai custar 3 anos com a Chenik, irmã. Quer que eu jogo a Negra? Não sei, não, não tem. Sim, é melhor vestido. Se pedir, não? É. Batalho é bem todo para te escolher. É bem todo? Pô. Buga com a minha. Buga, buga. O Lani! É, mudou a camisinha na buga. A camisinha na buga. Bez, bez, que eu fiz a osa, coca. Bez. Se não tornar meu conto, diz que é meu bom mazer, eu escopo e te vou outro mazer. Se vadou meu conto? Foi mais grande, eu escopo. Coisa, gavou ali um conto, pôs do meu drum, do meu ipi aqui. Sério? Do meu dar se talhar. É, acho que era bem aqui, gavou ali. Se liber, mãe? Bem para logo, é só que é. Pô? Para me gusta, é meu cubê, me grum, mandar gavou ali, não é? Para a fêmea, mas cá se não faz, do meu ipi aqui. Do meu escopo? O dalhas! Yes? Uhum. O Moscou? Yes, cá fora do medalho, do meio. O Moscou não se diz agora. Ani bica mole, que não é trupe. Ani bica mole, não se diz agora. Ai, os fãs do Tunis em Boquim. Pô. É gente de guerra, nada. Essa é a filha, né? É boa minha instrução, a gente de guerra. O nome é? Cuida bem aí, se diz agora. Scó! Não se diz algum, uma cartela, boa. Se andrei também, né? Se escreve, você? Dem. Scó? Dem, dem. Deixa o Demi. Me brina. Miau. A bedi? Me cuia, mãe. Pô. Miau. Pô, dem. Pô. Sua mamãe não é dem, ti. E tu rei. Faça as minhas, pô. Faz uma balada. Pô, mas tu faz tudo, já dá 18 anos e pá, minha pá. Pô, pô, ti se é dem. E eu, mãe. Chá, eu. É que pô, mas ti dem. Pô, dem. A minha estudou, que a gente se viu e a pés já vieta mais vieta. Pô, já vou uma balada. Ha! Eu, mãe, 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 no horoscópio. Que puto. Cus, mãe, mãe? Fuxi, tá? Horoscópio é babilhão, no ran, gazeta ran, escudo ran, custo ran de gazeta, tudo ran de gazeta. Eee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 e